Sabia que no esporte da sorte você se diverte até de graça? Teste sua sorte a partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão. Tá ganhando sem parar? Só o esporte da sorte tem saque diário ilimitado. Ser atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta, não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Chegou o lance de sorte. O lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte e olha no lance. Alô você, alô galera, vamos juntos agora para você acompanhar Aposta Ganha e Atlético Praia, jogo promete, Aposta Ganha, vamos estar juntos de Pernambuco e Atlético Praia do Ceará, partida que promete, hein? Jogo de gente grande, a um das crianças ficou na sala e você vai acompanhar tudo ao vivo a partir de agora. Expectativa aí, portanto, dois times já estão aí prontinhos. Aquele momento aí, portanto, para você acompanhar, já com imagens ao vivo, vamos juntos. A equipe do time do Aposta Ganha de Laranja, a equipe do time do Atlético Praia de Branco. Aí, portanto, vamos acompanharmos a partir de agora a arbitragem. O Jorge Melo é o árbitro do jogo. Você que está chegando agora aí, um grande abraço. Vamos estarmos juntos, expectativa de uma grande partida. A estreia das duas equipes. No Nordeste Cup 2024. Bola rolando e vamos juntos com essa festa. Saiu de novo esse negócio. Saiu de novo. Aí tem, portanto, bola para a equipe, o time ali para começar. Aí, Rafinha. Para se aproximar, portanto, para dar marcação ali, portanto, o goleirão pede calma ali. Bota ali atrás. Você vai acompanhar a partir de agora as emoções do Futset para você, jogão. Vamos juntos, galera. Aí, portanto, tá caído ao chão ali. Portanto, o atleta da equipe do time aí do Atlético Praia, o camisa 9 ali, portanto, o Luiz. E aí tem falta, vai começar lá o goleirão da equipe do time do Aposta Ganha, goleirão Faraó. Aí Roninho, vem pro lado aqui, aperta a marcação o time do Atlético Praia. Atlético Praia aí, portanto, e Aposta Ganha. Aí Roninho com a camisa 99. Ela vai tocando de lado a lado. Recebeu aí, portanto, o camisa 5 aí, vai tocando aí o chiclete. Vai lá começar tudo de novo, goleirão ali atrás da equipe do time aí do Aposta Ganha, goleirão Faraó. Aí Roninho. Ela passa ali, vai começar lá o goleirão, ele, o João Vitor, goleirão do time do Atlético Praia. Ceará e Pernambuco, Pernambuco e Ceará. Tentou Rafinha apertar a marcação, tentou chegar nela, né, o Roninho. Olha o time do Atlético Praia. Fica ali procurando achar o caminho, lá tem o Sabal Rasseirinha, defesa do goleirão. Faraó do time do Aposta Ganha. E lá vem ela aqui, portanto, para trabalhar essa bola. Bateu prensada ali, o chute forte em cima do atleta ali, portanto, na equipe do time do Aposta Ganha. Vai o time aí no Atlético Praia. Início de partida, você vai acompanhando, esperando as movimentações. E vamos, portanto, aí 2 minutos e meio. Lá vem ela por cima, subiu de cabeça. Tentou chegar. Se aproxima ali, portanto, aí o Ceará. E a bola para a equipe, o time ali do Aposta Ganha. Aí Roninho, pelo meio. Tentou trabalhar essa bola para o ataque, bateu forte. Bola não teve uma boa direção. Ao gol do goleirão ali do João Vitor e vai começar tudo de novo ali atrás.
duas equipes excelentes, fazendo aí, portanto, a sua estreia na Nordeste Cup 2024. Lá vem por cima. Cabeça, ajeitou no peito, dá um passe para tentar o Rafinha, essa bola por cobertura. Não deu para chegar o Rafinha. E vai começar, portanto, camisa 4 aí, o Alessandro. Tentou chegar, vai Roninho com ela para o lado direito, tentou arrastar essa bola ali. Na categoria, o professor ali, portanto, a arbitragem do Jorge Melo. Tem lateral aí, vai fazer a cobrança. Expectativa, lá vem por cima, quarta de cabeça a defesa. Encostou, bola quica um pouquinho, vai buscar ela, o capitão, camisa 5 ali, portanto, o Chiclete. Bola para o Chiclete, recebeu do Roninho. Lá para a direita, raça, dá um toquezinho, ajeitou ali, o Rafinha bateu essa bola. Vem para Roninho, gira essa bola para o lado, tem um toquezinho de letra. Está rasgando bem ali a defesa para tirar o perigo. Aperta um pouquinho o time do Aposta Ganha para tentar, quem sabe, abrir o marcador. O Atlético vai tentando se defender para tentar reconstruir sua jogada. Tentou chegar, tocou nela aí, portanto, o Chiclete, camisa 5, tem lateral para o time aí do Atlético Praia. Tá aí, portanto, camisa 10, o Gabriel vai para a cobrança. Gabriel que é o capitão aí da equipe, o time aí do Atlético Praia. Tentou encostar ali, boa jogada, sai jogando, sai rasgando, chegou forte na marcação. E tem, portanto, lateral aí para o time do Aposta Ganha, Roninho para a cobrança. O público está lá da arquibancada curtindo esse jogão, hein? Jogo promete para você. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Tentou chegar ali, portanto, bola para frente. Volta ali atrás para Roninho. Jogo é quente, jogo é pegado. Aí, ele, Chiclete, dá o passe. Chegou bem na marcação, a equipe do time do Atlético Praia. Pernambuco, Ceará, Ceará e Pernambuco se confrontando na Nordeste Cup. Recebe aqui, portanto, o passe do lado esquerdo. Tentou pro Rafinha. Pesaria a marcação, portanto, o Alessandro. Camisa 4, tá coladinho no Rafinha. Distribui essa bola pro Gabriel, camisa 10. Recupera Roninho. Olha o passe pro Rafinha! Chegou a marcação do Alessandro e toma aí o cartão amarelo. Alessandro, camisa número 4, chegou chegando na marcação em cima do Rafinha, cometendo a falta. E é, portanto, bola para o time aí do Aposta Ganha, a falta perigosíssima. Alessandro, camisa 4, toma o cartão amarelo. Para o time do Atlético Praia. Daqui a pouco a gente vai aqui na arquibancada virtual bater um papo com essa galera linda que está aqui acompanhando o jogo. Tem bola aí, portanto, para o time do Aposta Ganha. 5 atletas formando a barreira. O goleirão lá, João Vitor, preocupado ali com o seu gol. Vai tentar a Aposta Ganha abrir o marcador no jogo. Tem essa falta. A arbitragem do Jorge Melo vai autorizar, portanto, aí a cobrança. Expectativa para cobrança, atenção para a batida, defesa espetacular do João Vitor. Aí vai lá ele, o faraó, Roninho. Vem Chiclete, o capitão do time, Roninho. Dá passe do lado esquerdo, vai trabalhando de pé em pé, portanto, na boa gente, essa bola na categoria e o David. Aí, portanto, o David. Liga Roninho, David tá com ela, dá o passe do lado esquerdo, toquezinho por cima, tentou essa bola pro Rafinha, o passe não foi certeiro, aí tentou, portanto, aí o Lucas Ferran. Lucas Ferran, camisa 33. Tá cortando o goleirão. Liga Roninho para dar o combate na boa, para evitar a passagem aí do atleta do time do Atlético Praia. Tem lateral aí, portanto, mas a cobrança lá pro ataque. Bola passa. Bola quica um pouquinho. Tentou chegar ali, portanto, o Serra. O time do Atlético Praia, a bola escapa do seu domínio. Vai pra cobrança ali, o camisa 4 ali, o Vitor Rafael. Pro time do Aposta Ganha. Pernambuco e Ceará. Ceará e Pernambuco na abertura dessa grande festa para você do Futset. Mostrando que o mundo do Futset está dando um show à parte.
E você, nosso convidado especial, vamos juntos nessa partida espetacular de aposta ganha Atlético Praia. Rafinha girou no canto de esquerdo do goleirão, mergulhou o João Vitor para fazer uma linda defesa. Para tirar essa bola aqui no caminho certo ali, o Rafinha girou o corpo ali, bateu essa bola no canto esquerdo, foi lá o João Vitor. Volta ali atrás, o time do aposta ganha, boa jogada, deu passes, chega para cortar ali. Chegou ali, portanto, o Chiclete ali para cobrança, tem escanteio. O Atlético Praia se defende. Tem cobrança ali, é escanteio. Bota a bola ao chão, o Chiclete. Lá vem ela, rasteirinha por baixo para Rafinha. Fez a parede, bateu essa bola forte, resvalou no camisa 8. Aí nele no Cauã. Muito obrigado a você que está chegando agora. Já se inscreve aí no canal, já dá o like, vamos juntos. Tem cobrança. Bota no chão, vai arriscada ali. Corta numa boa. Bola aqui com um pouquinho. Tem lateral aí para cobrança. Vai ele, Lucas, para cobrança. Lucas Ferrer. Para cobrança pro time aí. Do aposta ganha. E aí você vai acompanhando aqui no território alagoano. Essa festa linda para você da Nordeste Cup. Aí, Roninho. Vira pro lado direito. Volta pro Roninho ao centro na defesa. Toca de pé em pé na bola, o time do aposta ganha com ele, com a camisa 5, aí o Chiclete. Gira ali, o João Mariano, Roninho, Chiclete. Tem alguém caído ao chão ali. Tenta fazer a firula à frente, deu bote. E aí paralisa ali, portanto, o árbitro para alguém ir ali para dar uma observada no atleta caído ao chão. Chegamos a 9 minutos de partida. Vamos aproximando já de 10 aí, claro, 10 minutinhos de jogo. Jogo 0-0, jogo bom demais. Partida espetacular. E o Diego, o Emanuel, tá dizendo que tá na torcida. Tá torcendo aí, vamos embora, dizendo que vamos embora, irmão Roninho e Pepe. Tá o Paulo Sérgio aí. Tá dizendo torneira aberta. Tá aí também o Santos. Tem aí o Igor Alves. Tá dizendo, vamos Atlético Praia. Vamos juntos, bola já tá em jogo agora. Toca de lado para Roninho. Dá passe na boa aqui pro lado esquerdo, vai tentando apertar a marcação, o time do Atlético Praia. Com Cauã. Lateral, jogão, partida de gente grande. Vamos acompanhando juntos as emoções de aposta ganha Atlético Praia. Bota ali atrás, goleiro João Vitor, que fez uma defesa espetacular. João Vitor já dá o toque, rasteirinha por baixo. Olha a batida de perna esquerda, corta Roninho. Olha de nome, a nossa mulher trape. Um chute fortíssimo, pegou na trape ali. Roninho já dá o passe pro ataque, vai embora a aposta ganha. Fez a boa jogada, tentou achar os espaços. João Vitor tava bem centrado ao meio. É, meu amigo, joga lá e cá. Jogaço. Partida linda, arriscou aí, portanto, Flávio. Aí Roninho, dá o passe por cima. Tentou ajeitar no peito aí o camisa 10 aí, portanto ele, o atleta, o João Mariano, para a equipe, o time do aposta ganha. Vai começar o goleirão João Vitor. Jogo bom demais para as duas equipes, é abertura. Elas vão estreando, fazer sua estreia na Nordeste Cup. Aí volta ali atrás pro Roninho para tentar recomeçar ali atrás no seu time do aposta ganha. Vai cercando o time do Atlético Praia, boa jogada. Aí, portanto, vai embora o Chiclete. Passe belíssimo ali, tentou chegar. Batida, João Vitor, encaixou na boa. Goleirão João Vitor. Uma batida forte aí, portanto, dele. Do atleta, do Lucas Ferrer. Vem pra frente, a bola bate no chão. Boa jogada, no passe do lado esquerdo. Chegou bem na marcação o time ali. Olha o Atlético Praia, vai chegando. Deu passe ali, portanto, camisa 2-1. Ele, o Danilo. Vai lá pra cobrança. O Alisson, camisa 6, lá vem pra área, tentou de cabeça, Roninho chegou primeiro para cortar o perigo. E tem lateral aí pra equipe, o time do Atlético Praia. Time cearense, buscando quem sabe achar o caminho de um golzinho. Subiu ali, a bola foi forte demais, passou em cima lá no alto. Tentou chegar ali o Alisson e lateral pro time do aposta ganha. E vamos acompanhando o primeiro tempo de jogo.
12 minutos, vamos chegando a 13 de partida e você vai curtindo direto de Maceió, Alagoas, a Nordeste Cup 2024. Toca de lado para Runinho, tentou chegar, vai começar o goleirão aí, portanto, ele, goleirão Faraó, para a equipe, o time do Aposta ganha, vai com seu camisa 10 aí, João Mariano. No canto a defesa, João Vitor. Tá sendo acionado o João Vitor e cada vez vai salvando o seu time. Tentou Flávio. Roninho. Volta ali atrás. O time do Aposta ganha. Trabalha de pé em pé com ele aí. O Chiclete. Pro ataque. Corta a defesa. Ali, portanto, tirou o perigo ali, portanto, o Gabriel. É o capitão do time. Vai começar o time do Aposta ganha no seu campo. Jogo bom, jogo tá bom demais e você vai acompanhando. Vai embora. Tenta achar os espaços. O time do Aposta ganha. Vem para Roninho. Ele vai da categoria. Dá o toque de rasteirinha por baixo. Vem para Roninho. Toca de pé em pé. Vem com seu camisa 8 aí, portanto, Juan. Volta com o goleirão Faraó. Busca essa aradoninha ali, portanto, na boa. A equipe do time está jogando na sua defesa. O Aposta ganha. Tenta achar os espaços. Arrastou para o meio. Bateu. Ela pegou aí prensada no camisa 6 do Alisson. E vai começar tudo de novo ali, portanto, o time do Aposta ganha com seu camisa 4. Ali, portanto, o Vitor Rafael. E vamos acompanhando juntos. Aposta ganha e Atlético Praia. Aposta ganha de Pernambuco. Atlético Praia do Ceará. Aí, Pepe Alagoano. Toca de lado a lado, goleirão ali, portanto, o Faraó, Roninho vem buscar ela. Rasteirinha para Pepe Alagoano. Ele dá o passe. Chegou bem. Recupera de novo ali Pepe Alagoano. Toca ali, portanto, João Mariano. Pepe Alagoano. Roninho está do lado. Encostou para Roninho. Deixou para Roninho. Ele pede calma. Gira essa bola aqui para o camisa 4. Vitor Rafael. Vai embora. Para o lado esquerdo. Toca de volta para Vitor. Roninho. Gira essa bola para o lado direito para Pepe Alagoano. Se deixar ele puxar com a sua cautinha, na batida para fora, riscou, portanto, aí o Vitor Rafael. 15 minutos de partida, você vai curtindo a Nordeste Cup 2024, direto de Maceió, Alagoas, na capital alagoana, na Arena Ouro Preto. Um dos maiores complexos do futsal. Futsal hoje é uma festa linda em todo o território brasileiro, em todo o planeta Terra. E a gente vamos acompanhar as emoções da Nordeste Cup com uma Aposta ganha Atlético Praia. Rasteirinha para Pepe Alagoano. Bateu rasteirinha por baixo. Estava chegando ali o Juan, camisa 8. Vai começar o goleirão João Vitor. Esse é o primeiro tempo de jogo. Você vai acompanhando. Por enquanto o placar está fechadinho 0-0. Arbitragem do Jorge Melo. Aí o Faraó, Roninho. Lá está ele, o atleta Vitor Rafael. Toca essa bola do lado esquerdo aqui, portanto vai embora. Aí o time do Aposta ganha, já entra no campo do time do Atlético Praia. Atlético Praia todo fechadinho ali. E retoma essa bola. Pode pintar o primeiro, bateu no cantinho para fora. Deu um bote ali, portanto, ali o garoto Steve. Camisa 2. Ali. Está na arrancada ali, portanto. A equipe do time aí. Só para a gente corrigir, foi ele que tomou essa bola ali, o garoto Danilo, né? Camisa 21. Danilo. 21 para o time aí do Atlético Praia. Roninho tentou sair jogando, deu bote o Danilo. Recuperou essa bola, saiu na arrancada e botou essa bola quase no canto e quase abriu o marcador. Olha o Danilo. Fez uma boa finta. Roninho tá com ela, vai o Aposta ganha. Toca do lado direito, bateu essa bola rasteirinha, corta ali na defesa do Alessandro. E volta pro jogo, tomou um cartãozinho amarelo, voltou pro jogo, aí tá o Alessandro no jogo. E a gente, vamos juntos. Aí cartão amarelo, aí portanto. Pra alguém que tá ali que não deu pra gente ver aqui, visualizar o cartão amarelo pra quem foi ali. Fica coberto quem está sentado ali no banco de reservas. A gente vai corrigir depois aí no intervalo para a gente pegar esse nome do atleta que tomou amarelinho. Olha a batida, corta aí o Alessandro. E agora sim, o primeiro tempinho do jogo para aquele blá blá blá, para todo mundo bater aquele papo aí.
Vamos aqui na arquibancada virtual, né? Bater o papo com a galera. E aqui, portanto, o Diego Emanuel. Tem, portanto, aqui o Paulo Sérgio. Tem o Fé Silva. Vamos, Atlético Praia. É, foi, portanto, aí, só para a gente deixar bem claro, o camisa 11 do time aí, do Atlético, ele e o Fabrício. Tomou amarelinho. Aí tá todo mundo ali conversando, se resolvendo. Esportes da Sorte. Passa suas apostas aí, hein? Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Joma. Lance de sorte. Aí o professor Jorge ali, portanto, ele, o Jorge Melo, chama todo mundo já para continuar esta viagem do mundo da Arredondinha. Vamos chegando aí, portanto, já 19 minutos de jogo. Primeiro tempo de partida, um jogo bem movimentado. Jogo de duas equipes excelentes, fazendo a sua estreia na Nordeste Cup 2024. Aposta ganha em Atlético Praia. As equipes já tiveram a oportunidade de abrir o marcador, por enquanto está fechadinho o placar aí. Aí Pepe Alagoano dá o passe aí para o seu camisa 10, aí o João Mariano. Pepe Alagoano tentou fazer a finta, lateral ali, Pepe Alagoano para a cobrança. Roninho recebeu essa bola. Vai olhando se tem alguém com disponibilidade para receber essa bola, mas o Danilo já deu o bote. Tentou sair jogando, portanto, ele o camisa 9-4, agora foi o Ismael. Os dois estão mesmo tamanho ali, praticamente a nossa visão estava ali. Achamos que era o Danilo, mas foi ele o Ismael. O Danilo saiu, entrou o Ismael. Aliás, o Danilo está lá do lado esquerdo, faz a firula, boa jogada. Tentou ali fazer a firula à frente, vai embora, dá um passe para Roninho para começar tudo novo, o time do Aposta ganha. Não toca ele do lado para Pepe Alagoano, ele vai embora. Rasteirinha, fez ali a parede. Tentou Ismael, olha a batida, teve desvio, é escanteio para o time do Aposta ganha. 20 minutos desse primeiro tempo de jogo, está lá o bandeirão do Atlético Praia. Tem cobrança aí para o time do Atlético, não é importante, o time do Aposta ganha. Pepe Alagoano, Atlético Praia tenta se defender. Jogo bom, você vai acompanhando. Muito obrigado a você que está ligado nesse jogão. Dá o passe, volta para Roninho. Ele vai olhando, Roninho com a camisa 99 para o time do Aposta ganha. O time do Atlético Praia se defende, como pode agora. Pressão do Aposta ganha, tentou ajeitar, olhou o passe, conseguiu Danilo. Chega ali, portanto, ali a marcação dele do Ismael. Tenta retomar essa bola, volta ali atrás, o time do Aposta ganha para começar tudo de novo. E vai embora com o João Mariano, camisa 10. Faz a marcação Danilo, faz a firula ali à frente, deu passe para a área, fez a parede e está jogando na boa o time aí do Atlético Praia. Na arrancada, Danilo, olha o passe na boa para Alexandre, chegou na hora exata ali, sai cortando, o time do Aposta ganha, chegou na boa ali o Juan. E tem, portanto, bola para o time aí do Atlético Praia. Tem, portanto, lateral para a cobrança, vai lá para a cobrança ele, o atleta ali, portanto, o Biel. Bola praia, Alessandro tentou chegar, sobe de cabeça, bota no chão, faz ali a proteção, ele, o Flávio. E lá vem Pepe Alagoano na hora exata, chegou ali o Poró, hein? Para dar um toquezinho nela. Lá vem, portanto, essa bola. Ajeitando, dá o passe, Pepe Alagoano, bateu essa bola rasteirinha por baixo, corta ali o Alessandro, camisa 4. E o jogo não para, é lá e cá, um jogo eletrizante, duas equipes excelentes. Olha a bola batida, chegou cortando na hora exata, a defesa ali no carrinho do time do Atlético Praia, com seu camisa 7 ali o Poró. Aí Faraó, toca do lado, com Pepe Alagoano, escorou essa bola na boa, e com ele, com o João Mariano, agora para Roninho. João Mariano, lado esquerdo, a bola gira de lado a lado. Futset é assim, eletrizante, não para. Olha a batida, teve desvio do Alessandro, cortando essa bola. Tentou dar o passe para o ataque, vai embora Danilo. E marcou falta, a arbitragem vai tomar, amarelinho, camisa 10 aí. Ele, o João Mariano, camisa 10 do time do Aposta ganha.
toma cartão amarelo aí, portanto, João Mariano, camisa 10 do time do Aposta Ganha. 22 minutos, vamos chegando a 23, arbitragem do Jorge Melo. O árbitro Jorge Melo aí, anotando aí na sua prancheta, na sua sinalização ali, anotando tudo. E toma a distância aí, portanto, para a cobrança vai Gabriel, camisa 10. Bateu forte Gabriel, olha o desvio. Olha a cabeçada de mão direita, tira ali o goleirão ele. O faraó do time do Aposta Ganha. Ali está lá o camisa 5, vai lá o Biel para a cobrança. O Biel, camisa 5 do time aí do Atlético Praia. Vai tentando achar o caminho de um golzinho. Tenta recuperar essa bola aí, portanto, o Flávio sai da jogada ali para o Pepe Alagoano. Toca para Roninho, de pé em pé, trabalha o time do Aposta Ganha. Está jogando na boa, bateu de longe a defesa do João Vitor, goleirão do time do Atlético Praia. Tem cobrança, pede calma ali o Roninho. Ele achou o caminho para o Flávio, tabelou. A bola subiu demais aí o David. E o goleirão vai começar o João Vitor. Esse é o primeiro tempo de jogo. Chegamos aí, vamos se aproximando de 24 minutos já. 24 era do Nato. E a equipe do time do Atlético Praia e Aposta Ganha fazendo um jogo de gente grande. Vai embora Pepe. No carrinho por baixo, chegou bem. Vai lá o Pepe Alagoano para fazer a cobrança. Deixou essa bola aí para trabalhar com ele e com o Juan. E tem bola pro time do Aposta Ganha. E aí mais um tempo para todo mundo bater aquele blá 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 aí, hein? Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. E aí você vai curtindo imagens ao vivo, direto da capital alagoana, capital das praias, a capital Maceió. -30 graus a temperatura em Maceió, na capital alagoana. Você vai acompanhando tudo aqui na Arena Ouro Preto, com jogos, com transmissões, 3 canais ao vivo. Jogos simultaneamente, tudo ao vivo para você acompanhar na Nordeste Cup 2024. Aí vai todo mundo ali conversando, batendo aquele papo ali. Lembrando a todos que o time do Aposta Ganha tem no seu comando o professor Sérgio. Tem o Suami, que é o coordenador técnico. Tem o Kelmi, que é o preparador físico. O time do Atlético Praia tem no seu comando o professor Edivan. E tem o Anderson, que é o auxiliar, portanto, no time do Atlético Praia. Aí você vai chegando agora, já dá aquele like aí legal, se inscreve no canal, aciona as notificações e vamos juntos. Aí Núbia dizendo aqui, vamos. Aposta Ganha, tem Núbia, Rafael aqui, tem Sirlene Xavier. Jogo tenso, cuida galera, bora chegar, Atlético chuta pro gol. Kelvin Silva, Aposta Ganha, meu amor. E Kevin Silva, Aposta Ganha, vamos juntos. Jogão, hein? Atlético e Aposta Ganha, ajeitando Roninho. Bateu essa bola rasteirinha por baixo, a bola foi distante do gol. Goleirão João Vitor vai começar tudo de novo ali atrás. Vai lá começar o goleirão ali atrás. Do time aí. O Aposta Ganha. Toca de pé em pé, portanto, recebe aí o camisa 4 e o Vitor Rafael, Roninho. Lado esquerdo aqui o Roninho, ele vai olhando se tem alguém para receber essa bola. Vem com o Pepe Alagoano, o time do Atlético vai cercando. Tenta dar o bote aí o Danilo, a bola passa lá pro lado direito. Bateu rasteirinha por baixo, o carrinho tentou cortar o Alessandro na hora exata. Chegou o defensor Alessandro. E aí vai pintar mais um cartão, hein? Cartão aí amarelo para a equipe do time do Aposta Ganha. Numa chegada por baixo aí, chegou o camisa 8. Aí ele, o Juan, toma amarelinho. O Juan pelo Aposta Ganha. Estamos nos aproximando do finalzinho já do jogo. Estamos a 27º, chegando já a 28. Estamos aí nos acréscimos aí pela arbitragem do Jorge Melo, árbitro da partida.
Aí, goleirão, ele, o Faraó. Roninho. Vai lá pro lado, ali, praticamente, do lado direito, campo da equipe, o time do Aposta Ganha. Já entra no campo do time aí do Atlético Praia. 0-0, o marcador tá fechadinho ainda. Tentou dar um passo, a bola foi forte demais, aí escolhe, portanto, ele, o David, camisa número 11. E tentou dar um passo ali para o Vitor Rafael. Aí o goleirão é João Vitor para começar aí. E aí não dá tempo mais para nada, para a gente, vamos para o intervalo, já a gente volta para o segundo tempo que promete. Por enquanto, 0-0, Aposta Ganha e Atlético Praia, Futebol 7 Brasil, a Casa dos Gigantes. Chegou o lance de sorte. O lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte e olha no lance. Sabia que no esporte da sorte você se diverte até de graça. Teste sua sorte. A partir de R$1 e ganhe até R$1.000. Tá ganhando sem parar? Só o Esporte da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Chegou o lance de sorte. O lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte. Alô você, alô galera, voltamos pra pesa.
Vamos para o segundo tempo de aposta ganha Atlético Praia para você. Imagens ao vivo direto da capital lagoana, Maceió, Alagoas, na Arena Ouro Preto. Aí as duas equipes já vão voltando. Arbitragem do Jorge Mello é o árbitro dessa partida. Vamos para o jogo. Está todo mundo já aí na arquibancada aguardando o pontapé inicial para o segundo tempo de partida. Futebol 7 Brasil, a Casa dos Gigantes. Você vai acompanhando já imagens ao vivo. E vamos para o jogo, para o segundo tempo, que as equipes já estão aí, já voltando para o pontapé inicial para o segundo tempo de partida. Está lá a mudança de goleiro, entrou lá, portanto, o André. Camisa 9-9 para a equipe do time Atlético Praia. E vamos para o jogo. Bola rolando e vamos para o segundo tempo de partida. Jogo que promete, nós vamos a partir de agora para você que vai curtir o segundo tempo de jogo. Vamos juntos, a bola vai trabalhando, essa bola para o lado. Tenta dar o pote ali, portanto, fez ali a proteção, aposta ganha. Aí dá um toque de calcanha. E a bola, portanto, para a equipe do time aí. Do Atlético Praia, com o goleirão ali, o André. Tá vendo ela por cima ali, tentou de cabeça encostar ali, não conseguiu chegar. E vai começar, portanto, a equipe do time aí. Toca aqui do lado esquerdo, a equipe do time do Aposta ganha. Bota aí atrás, portanto, com seu camisa 3, aí o time aí, ele com o Elton. Vai dar pirula à frente, tentando ali fazer o gingado. E vai começar o Elton, camisa 3, o time aí do Aposta ganha. É o início do segundo tempo de partida e você vai acompanhando. Dá o bote. Aí vai pra frente, tentou chegar, dá o passe aqui pro lado. Um minuto de partida e vamos juntos. Ali o passe por cima. Vai lá o goleirão ali, portanto o André de soco pra tirar o perigo ali pro time do Atlético Praia. 2 minutos de partida, você vai chegando aí pra acompanhar essa partida que promete, hein? A estreia de Aposta ganha Atlético Praia na Nordeste Cup 2024. Aí Pepe Alagoano encostou ali pro lado, retorna atrás, não conseguiu. Danilo retoma. Vai jogando Danilo entre dois aí, marca falta ali, portanto, a arbitragem, o Jorge Mello. E é bola pro time aí do Atlético Praia. Tá aí o camisa 5, Biel. Vai pra batida essa bola, pancada! Gol! Danilo pra encostar essa bola pra dentro! A batida forte do Ismael. O Danilo pegou ali, portanto, só fez encostar o camisa 21. Danilo do Atlético Praia abriu o marcador, tá aberto. 1-0 Atlético Praia. Danilo encostando a bola para dentro e abre 1-0 para o Atlético Praia. E o torcedor faz a festa lá na arquibancada e vai para o abraço aí, portanto, a batida forte do Ismael. E o Danilo encostou, ele botou para dentro, abre 1-0, Atlético Praia 1, Aposta ganha 0. Danilo, camisa 21. Aí vai embora, portanto, camisa 5, aí o Ateta, aí o 5, toca essa bola para frente, o Chiclete, recebe o Chiclete, Pepe Alagoano está bem avançadinho para frente para receber essa bola. Aí vai começar tudo de novo. P-
Pernambuco e Ceará. Por enquanto vai dando o Ceará. Batida forte. Tentou tirar o perigo. A bola sobra lá, Kiko, um pouquinho ali à frente do João Mariano. Direto no território alagoano. A grande festa para você da Nordeste Cup. Olha lá, batida. Comemora ali, portanto, ele, o Ismael, camisa 9-4. E bateu uma pedrada aí. E o garoto ali, Danilo, bota a redondinha para dentro. Toca ali pé em pé pelo alagoano. Tenta achar os espaços aí. Toca pro lado, vem pro meio. Gira essa bola ali pro lado esquerdo. Vai trabalhando o time do Aposta Ganha. Fica ali, portanto, o Ismael para dar o bote. E tem bola pro time do Aposta Ganha. Que vai buscando achar o caminho de um golzinho. Serão 3 dias de festa para você acompanhar sexta, sábado e domingo. E vamos juntos aí, Pepe Alagoano. Rasteirinha por baixo, T2 Ismael. Volta ali, recua o Elton. Aí pede calma ali, portanto, ele, o Faraó. Chama aí para trabalhar aí, portanto, ele, o Steve. Dá o toque à frente, Rafinha fez a parede. Está jogando, portanto, recupera essa bola o time do Atlético Praia. E vai para frente, a batida! Segura firme, portanto, o Faraó para sair jogando na boa para o time aí. Do Aposta Ganha, que corre atrás para sair desse prejuízo. Danilo dá o combate. Bateu essa bola rasteirinha ali por baixo de perna esquerda, sentiu lá o atleta. E ali, portanto, vai paralisar, portanto, o professor Jorge Melo para pedir atendimento ali para o camisa 10 ali, portanto, do João Mariano. Aqui na arquibancada virtual, Lucas Monteiro, jogo bom. Vanderlei Ribeiro, já saiu um gol. Já saiu aí, portanto, um para o Atlético Praia, gol do Danilo. A batida forte de falta do Ismael. E o Danilo encostando essa bola para dentro do gol. Aí tá sentindo lá o atleta da equipe do time ali do Aposta Ganha. E aí tá sentindo o atleta ali a sua caneleta. E por enquanto, aproveita os professores do Aposta Ganha, o professor Sérgio e o professor ali, portanto, Edvan, do Atlético Praia, para bater um papo aí com seus atletas. Na arquibancada está lá todo mundo curtindo, está todo mundo aí batendo um papo aí no time do Atlético Praia. Eles vão aí conversando aí, portanto. Tá todo mundo ali aguardando o retorno do atleta que tá ali sentindo ali a sua caneleta. Atacar e dar o chão, portanto, o atleta do time ali do Aposta Ganha sendo atendido ali. Olha lá. Cair e dar o chão. Estamos ao vivo, direto da capital alagoana, Maceió Alagoas, curtindo esse jogaço, hein? Jogão entre Aposta Ganha, Atlético Praia. Numa partida de gente grande, você vai acompanhando. Aqui na arquibancada virtual, vamos dar uma voltinha. Gustavo Manuel. Tem Douglas Lucas. Tem Vitor Rômulo. Tem José Carlos, o Carlinhos, tem aí o Kelvin Silva, tá o João Victor, tem Gabriel, Vinícius Silva, Lucas Monteiro, dizendo que o jogo tá bom. Tem o Péricles Costa, dizendo que tá, vai ser 2-0 pro Atlético Praia. E aí sentiu aí a caneleta, o atleta da equipe, o time aí do Aposta Ganha. E a gente vamos juntos, vai ter que ser substituído aí, portanto. Já vem ali com a marca ali na sua coxa do lado de... Ali, camisa 10 ele, o João Mariano. E vamos pro jogo.
João Mariano sentiu a perna esquerda, já estava ali com a lesão, né? E acabou magoando ali a lesão. Agora não vai dar para tocar o barco até agora. Deve ficar ali lesionado para tentar aí receber ali os primeiros tratamentos ali da sua coxa direita. Vamos juntos. Bola por cima. Olha o Pepe lagoando. Rapinha quase de cabeça. Bola passou perigosa ali. 1-0 Atlético Praia. E o jogo paralisa de novo, hein? Isso há uns 8 minutos de partida desse segundo tempo do jogo. Chegamos aí, portanto, estamos chegando já aí a 10 minutos, né, mano? 10 minutos de partida já. Redondadas aí. Aí o José Carlos dizendo aqui, tamo juntos. Tamo juntos, meu narrador aí, portanto. Lembrando a todos que tem transmissões simultaneamente em jogos variados aí para você acompanhar na Nordeste Cup. Nordeste Cup que promete, hein? Vai receber, está recebendo, claro, um público excelente. E hoje será, né, dia de abertura, sexta-feira santa, importante para todos. Que Deus abençoe a cada ser humano, que possamos nos tornar seres humanos melhores. Essa trajetória humana de cada ser vivente desse planeta. Futebol 7 Brasil, a Casa dos Gigantes, mostrando para você a Nordeste Cup 2024. Aí vai entrando camisa 16 aí, portanto, o Natan, e vai saindo aí, portanto, aí o camisa número 11, aí o Fabrício, que acabou se contundindo ali, portanto. Aí o Natan, a primeira dele, aí cortando aí, portanto, o Alexandro, ali é o Alessandro, camisa número 4, defensor do time aí do Atlético Praia. Toca ali do lado, toca ali em pé, pede calma ali, portanto, capitão do time do Aposta ganha ali ele, o Chiclete. Vem com seu camisa 2 aí o Steve. Lá bateu forte, chegou bem na marcação o Biel, cortando essa bola aí, portanto, tem lateral pro time do Aposta ganha. Vai arriscar de longe, de letra, quase! Quase, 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 chegava o gol do empate. Aí saiu, portanto, o goleirão ele, o Fábio, o goleirão. Faraó entrou aí, o Bacalô. Aí Bacalô, gira pro lado aqui com camisa 3 aí o Elton. Aposta ganha, vai tentando chegar. Bacalô tá com ela. Bateu forte essa bola, resvalou aí, portanto, no camisa 9. No Luiz, tem, portanto, escanteio. Steve pra cobrança. Vem com ele com camisa 5, Chiclete, capitão do time. Do Aposta ganha. Recebeu o Elton. Toca de pé em pé, aperta a marcação, a equipe, o time aí do Atlético Praia no seu campo. Bacalô. Vai embora, devolve para o lado direito. Olha o Pepe Alagoano, bateu, ela passa pelo Rafinha. E tem apenas tiro de meta ali, hein? E tenta fazer a marcação, Pepe Alagoano, a bola corta essa bola de pé direita, estica para o ataque. Bacalô vai começar com a camisa 22 do Aposta Ganha. Muito obrigado a você que está chegando agora aí. Já se inscreve no canal, já dá o like aí também. Isso é algo importantíssimo e a gente vai juntos. Boa jogada, protegeu ali. Na boa, deu passe. Olha o time do Aposta Ganha! Gol! Pepe Alagoano, o camisa 30, recebeu um passe perfeito, um toque magistral ali. E Pepe Alagoano encosta e bota pra dentro pra deixar tudo igual, 1-1. Aposta ganha, empatando o jogo. No passe lindo ali, o Pepe Alagoano encostando para dentro. Recebeu o passe do João Mariano. E vai pro abraço aí, portanto, o Pepe Alagoano. Ele aperta ali na marcação, hein? E apertou e deu certo. Vai para cima, a Aposta ganha. Olha o passe para Pepe Alagoano. Ele para tentar colocar essa bola, subiu demais. E vai começar lá o goleirão. Pede calma ali o André. Tiro Atlético Praia 1-1. Tá tudo igual na estreia das duas equipes. Na Nordeste Cup 2024, bola por cima, de cabeça, encosta, bola quica, tenta subir ali, encostando. Olha o toque do Rafinha, na boa, tentou esticar essa bola aí para trabalhar com o Lucas Ferrer. E a bola passa, pede calma o goleirão ali, o André, hein?
Jogão, partida de gente grande, você vai acompanhando as emoções da Nordeste Cup 2024. 1-1 aposta a ganhar Atlético Braia. Dá um passe ali pro lado esquerdo. Bota no chão, devolve aí, goleirão a ele. Oh. Bacalô. Bateu forte, ele não teve um bom destino e vai começar lá o goleirão ele, o André do time do Atlético Braia. 1-1, tá tudo igual. No peito, escora, bota no chão, protegeu. Dá o bote da mão, o time do Aposta ganha, já retoma essa bola. Aí, Bacalô. Gira essa bola pro lado aí pro Elton. Camisa 3 do time do Aposta ganha. Tem gente aqui já pedindo a bolinha, portanto aí o Chiclete, capitão do time do Aposta ganha. Camisa 5. Gira pro lado esquerdo, aí o Aposta ganha. Toca de pé em pé, se aproxima, boa jogada. Recupera de novo, arrasta pro lado direito, vai tentar arriscada ali, bateu. Ela passou ali do lado. E vai, portanto, fazendo as suas mexidas. Cada equipe mexendo seus elencos aí para tentar outros recursos aí. Entrou Juan, camisa 8 para o time do Aposta ganhar. Vai começar lá o goleirão André. Arquibancada está lá, o público excelente aqui curtindo essa linda festa para você, direto da capital lagoana, na Arena Ouro Preto, Maceió Alagoas. Capital das praias, Nordeste, lindo demais. E a gente vamos juntos aqui na Arena Ouro Preto, nesse complexo belíssimo. Vamos juntos. Tentou ali, Rafinha, girou por cima. Na trave, na trave, na trave. Juan, camisa 8. Rafinha girou, Juan de meia bicicleta, tentando dar um toquezinho por cima para tentar chegar ao segundo gol na partida. E quase o Aposta ganha, chegava o segundo. Ela pegou na trave, ficou ali, subiu um pouquinho. É, meu amigo, jogaço, partida linda demais entre Aposta ganha e Atlético Braia. E aí o tempinho para todo mundo bater aquele blá, blá, blá. Arbitragem do Jorge Melo, é o árbitro no jogo aí. Vamos aqui na arquibancada virtual com aí o José Carlos. Aí, portanto, vendo aqui, vamos... Aí a Aposta ganha, tem aqui, portanto, Lucas Ferreira. Tá dizendo aí, foi trocado de goleiro. Tem Carol Castro aí, vamos trazer essa taça pra favela, pro Atlético Braia. Cada um decifrando aí as suas mensagens aqui. Na arquibancada virtual, aí na arquibancada aqui, tá todo mundo presente. Nessa festa linda, tá aí, portanto, o time aí do Aposta ganha, batendo aquele papo aí com seu professor ali, portanto, professor Sérgio. O time do Atlético Braia tem um professor ali, Edu. Ali, portanto, o professor Edvan. Estamos acompanhando aqui em Maceió, Alagoas, a Nordeste Cup 2024. Vamos juntos. Está aí, portanto, a equipe, o time aí do Atlético Braia passar jogando, já terminou aquele tempinho daquele papo e vamos, continuamos com esse jogo. 15 minutos, vamos chegando a 17 minutos aí, 17 já, 17 minutos de partida nesse jogão de bola no segundo tempo de partida entre Aposta ganha e Atlético Braia. Dá toque à frente, portanto, aí ele, o Seró. Portanto, ali por baixo, goleirão, Bacalô, aí Roninho. Cauã, Bacalô, ele que bate muito bem, se aproxima, joga praticamente como um atleta aí, portanto, avançado, goleirão aí, portanto, como quase um goleiro linha. Bateu essa bola prensada ali, tem escanteio para o time do Aposta ganha. Vai dar Roninho para a cobrança. É o Juan que vai para a cobrança. Tem cobrança para o time do Aposta ganha, tudo igual 1-1. Você vai acompanhando, Roninho. Tentou essa bola, meteu as canetas ali do Biel. Lateral aí, Roninho para a cobrança. Vai deixando para Juan. Juan fazer a cobrança, vai meter essa bola para a área de cabeça. Tentou subir ali. A defesa chegou primeiro. Aí Roninho, bota no chão, na categoria. Trabalha essa bola para o time do Aposta ganha. Já estica essa bola aí para Juan. Olha o passe para o Rafinha. Chega bem na hora exata. Aí ele, o Biel, para Roninho, passe na boa, arrasta para o lado esquerdo, tenta achar o caminho, de tentando chegar mais um golzinho, Aposta ganha, Roninho,
tenta fazer ali, portanto, a marcação, o time do Atlético Praia. Olha o toque para Rafinha. Passa, ela passou, tentou Juan. Rafinha jogando, fez a parede ali o Rafinha. E quase o time do Aposta Ganha buscando o segundo gol. Agora o contra-ataque aí do time do Atlético Praia, tentando surpreender o Aposta Ganha. Volta para o seu campo. Você vai acompanhando aqui direto de Márcio Alagoas. Aí Juan. Aí Roninho recebeu essa bola praticamente na linha do Churalte ali. Tenta, deve se defender. No cantinho, olha a sobra! Gol! Bateu o Roninho. Chiclete tava lá. E bota ela pra dentro do virou. De virada! Faz a festa pro seu time aí, portanto, Chiclete, o camisa 5, capitão do time do Aposta Ganha, pro virou, de virado, Aposta Ganha, chega! O passe perfeito do Roninho, Chiclete bota lá pra dentro e faz o segundo gol. Tá aí, 2 pra time do Aposta Ganha, 1 pro Atlético Praia. Chiclete camisa 5 para fazer o segundo gol para o seu time. E faz a festa. Jogão, partida linda demais para você do Futset. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Tá lá o goleirão caído ao chão, sentindo ali o bacalô. Tá sendo ali massageado aí pela comissão ali, o Kel tá lá. Dando aquela força ali, portanto, o goleirão vai levantando aos pouquinhos. E vai lá, portanto, já tentando voltar pro jogo. O goleirão do time do Aposta Ganha. Ele saiu ali, né? Vai voltando pro jogo, Faraó, camisa 12. Voltando pro gol do time aí do Aposta Ganha. A gente vamos juntos nessa linda festa, galera. Mas a pita em cima ali do Roninho, vai embora da velocidade, o time aí do Atlético vai embora, batida, o Atlético Praia. E tem apenas tiro de meta para começar o goleirão Faraó no jogo ali. Muito obrigado a você que está acompanhando esse lindo jogo. Você já dá o like aí, já se inscreve aí no canal. E vamos juntos, galera. Aposta Ganha, Atlético Praia. Aí Roninho, gira para a direita aqui. Portanto, você está curtindo as emoções do Nordeste Cup 2024, direto da capital alagoana, Marcelo Alagoas, na Arena Ouro Preto, por cima. Bola passou, tentou esticar essa bola, Roninho, dá um passe mais longo, esticou essa bola aqui pro lado esquerdo para trabalhar com o Lucas Ferrer. Rafinha tenta tomar essa bola. Vai ele começar tudo novo ali atrás, o Chiclete. Autor do segundo gol do time do Aposta Ganha. Toca aí do lado, bota ela no chão, bota ali atrás, portanto, Juan. 2-1 vence aí, portanto, o Aposta Ganha vencendo o time aí do Atlético Praia. Toca à frente, portanto, aí o Lucas Ferrer. Na boa. Marca falta ali, portanto, o árbitro Jorge Melo. Jogão. Partida linda. Obrigado a você que está acompanhando esse jogaço entre Aposta Ganha e Atlético Praia. Tem bola, portanto, ao chão. Roninho vai para a cobrança para o time do Aposta Ganha. Toca aí, portanto, com ele, com o Juan, para Roninho. Time pernambucano aí, trabalhando com o Arenoninho. Time aí, portanto, laranja, com pretos aí frisados. Um time aí do Atlético Praia, do Ceará. Duas equipes fazendo a sua estreia na Nordeste Cup 2024. Às 13 horas e 38, aqui em Maceió, Alagoas. Aí o Faraó. No peito, ajeita Alessandro. Ele vem com ela. Vai jogando ali pro lado direito. Tenta se aproximar, buscando o gol do empate. Deu um toque mais atrás aí pro lado. Faz a jogada do Ismael. Chegando a marcação forte. Vem Chiclete. Protegeu, volta ali atrás. Tentou dar o bote em cima do Chiclete aí o Ceró. Aí para Roninho. Lá do lado esquerdo, o time do Aposta Ganha. Dá o passe na boa. Fez ali a parede ali o Rafinho. Olha, sobra, bateu, prensou ali em cima. No Ian, camisa 2 do time do Atlético Praia. E ali tem lateral ali pro time
do Aposta Ganha. As equipes vão fazendo as mexidas dos seus elencos aí, fazendo as modificações. E a gente vai acompanhando. Lá vem para tentar essa bola ali pro Rafinha. O Atlético Praia chegou aí com o Danilo. Foi puxado ali perto da falta. O Chiclete chegou e é falta pro time aí do Atlético Praia. E vai na boa. E com seu camisa 10 aí o Gabriel. Volta pro Alessandro. O camisa 4 aí. O defensor do time aí. Ele já avança ali pelo lado direito. Mas na boa, poucos espaço aí, portanto, ele, o Ian, volta aí atrás com ele, com camisa 10 aí, portanto, o Gabriel. Acha o caminho lá do lado direito, a bola tenta chegar, bateu o Alessandro. Chegou aí bem o Rafinha na marcação para ajudar a defesa e tem escanteio. Vai lá para a cobrança Ian, camisa 2 do time do Atlético Praia. Vai para a cobrança, olha a batida por baixo, teremos aí os acréscimos de 6 minutos, assinados aí o árbitro. Chegamos a 25,5. Toca ali do lado, recebe na boa. Toca de pé em pé, portanto aí o capitão, ele, o Gabriel, gira pro lado do Ian. Dá o passe rasteirinha para tentar essa bola lá no ataque. Tentou enfiar essa bola, chegou bem ali o Chiclete, errou o passe, olha a tabelinha. Tentou de primeira tocar essa bola pro Danilo e chegou na hora exata. A defesa do Aposta Ganha, buscando o gol do empate, o time do Atlético Praia. E vamos juntos, galera. Você vai acompanhando ao vivo direto da Capital Lagoana. Olha o passe por cima aí, o Faraó. Ajeitou no peito de bicicleta! Minha nossa! Quase, quase o time do Aposta Ganha chegava no terceiro gol. Ia ser um golaço de bicicleta aí. Que jogada magistral, hein? É, meu amigo. Quase chegava o terceiro gol, o time do Aposta Ganha. Que jogo, que partida, hein? Aí o David, camisa número 11, ele foi o homem da bicicleta aí. E aí, portanto, vamos juntos, vamos aqui mais um tempinho para todo mundo bater aquele blá, blá, blá. Aqui na arquibancada virtual tem Edmilson José, tá dizendo aqui. Nossa, o nosso de Nazaré aí, de Mata Pernambuco, já deixou sua marca gol do Chiclete. E aí, portanto, Edmilson dizendo aqui, família Araújo agora, Aposta Ganha, vai, Chiclete. E Horaciano aí, Nascimento. Daí, portanto, aqueles no seu gargalhadas, o KKK. Aí o Charles Souza, tá aí também. Tem Vinícius Silva. 2-1, Aposta Ganha, vence o jogo. Aí, pra você, na visão, o time do Atlético Praia. E aí, tá o time do Aposta Ganha batendo aquele papo ali. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Obrigado a você que está aí chegando agora. Você que está aí ligado no jogo, dá aquele like aí. Já se inscreve aí no canal e vamos juntos. Tem, portanto, bola. Escanteio para a Aposta Ganha fazer a cobrança. Vai com ele aí o Chiclete, camisa 5, capta no time. Chiclete já tem um gol na equipe. Volta essa bola, troca de pé em pé. Chiclete, tá com ela, tentou dar um toquezinho ali de trivela pro lado. Se aproxima aí Danilo para recuperar essa bola. Chegou bem, deu bote aí, portanto, ele. O atleta aí, portanto, Lucas Ferrer. E lá vem ela. Bota no chão, trabalha essa bola o Ian. Devolve ali pro goleirão para trabalhar o André. Aí André olhando. Tá lá a galera na arquibancada curtindo esse jogaço. Partida linda demais. Entre Aposta Ganha e Atlético Praia. André, estica essa bola para frente. Roninho, deu bote na boa. E vai para frente, Chiclete, circula. Danilo dá o bote para tentar tomar essa bola. Gira pro lado direito, vai pro ataque. Tentou ali para o Rafinha, a bola já tinha saído lateral pro time aí do Atlético Praia. Estamos nos acréscimos aí, hein? Restante só um minutinho. Foram 6 minutos de acréscimos. Toca essa bola aí, portanto, goleirão ali, o André. Dá o passe à frente pro ataque. Tentou o Alessandro, que avançou ali para tentar essa bola, para quem sabe recuperar. E o time do Aposta Ganha que recupera na mão para começar. O goleirão ali atrás, ele, o goleirão Faraó. Aí Roninho. É a Nordeste Cup. Olha o passe, chegou, tirou da jogada. Chegou trabando ali, tem lateral ali para a equipe, o time. Aí. Do Atlético Praia. Toca de pé em pé. Vai embora com ele, com o Ismael. Ian. O André tenta achar o caminho, chama seu time, manda o seu time abrir para ganhar uma bolinha para o ataque, para tentar, quem sabe, ali, Danilo. Deu passe, não acertou, o gol tá aberto, hein?
Olha o Roninho, vai embora, vai tentar mais uma defesa linda. Olha o Roninho de novo para fora. André para defender essa bola. O André que saiu para frente ali, deixou o gol desprotegido, depois recuou imediatamente ali. Roninho tinha pego nessa bola aí, causou perigo. Vem encostar. Vai embora aí com o Gabriel. Busca, quem sabe, o último lance no jogo aí. Escorou de cabeça, vai pra frente, linda jogada. Olha o time do Atlético Praia buscando, quem sabe uma aposta ganha, retoma. Tem lateral, pressão total do Atlético Praia. Bota um pouquinho atrás, vai com ele, com o Gabriel. Lado direito ali, vai embora com uma batida forte, mergulhou no amor, Faraó. Tem 5 segundos para Itacoarelone as mãos. Aposta ganhando, virou de virada, vence o jogo por enquanto. Bateu forte, corta no Danilo, tem lateral para aposta ganhar, que não tem pressa nenhuma. Vence o jogo. E aí, para cobrança, Roninho, lá vem ela por cima, no peito, bateu! Golaço! Gol! David, camisa 11, para fazer uma pintura de gol, recebeu a cobrança do lateral do Roninho, estufou o peito, ajeitou e bateu de primeira para fazer um golaço. David, camisa 11, aposta ganha 3-1, numa vitória gigantesca diante de um grande time do Atlético Praia, hein? Time de Pernambuco, aposta ganha, vence o jogo por 3-1 diante do Atlético Praia do Ceará. E vai conquistando 3 pontos importantíssimos aí na tabela. Por cima. Sai goleiro ali, portanto, ele, o Faraó. E aí, portanto, vai conquistando uma vitória de virada. Olha o time do Aposta Ganha. Tentou arrastar. Goleirão, tem pressa aí o André. E vai terminar o jogo. Vai conquistando o placar de 3-1 gigantesco nessa partida extraordinária. Mas vai pra cima, Alessandro, bateu de bico, chegou o Roninho. Tem lateral ali pra cobrança. Ali vai. Ele, o Seró. Volta ali atrás, jeitou no peito, Gabriel, não dá tempo mais pra nada. Fim de partida! Fim de jogo, jogo eletrizante, jogo belíssimo, Aposta Ganha 3, Atlético Praia 1, fim de jogo. A gente agradece a você que teve ligado até agora. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Chegou um lance de sorte. Um lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte e olha no lance. Sabia que nos
esportes da sorte, você se diverte até de graça. Teste sua sorte. A partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão. Tá ganhando sem parar? Só o esporte da sorte tem saque diário ilimitado. Ser atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Chegou o lance de sorte. O lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte e olha no lance. Esportes da Sorte, você se diverte até de graça. Teste sua sorte. A partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão. Tá ganhando sem parar? Só o Esporte da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet. Chegou o lance de sorte. O lance que pode te deixar milionário. Todos os esportes, melhores ligas e campeonatos. Cadastre-se já e receba até R$1.000 de bônus. Lance de sorte, confie na sorte e olha no lance. Sabia que no Esportes da Sorte você se diverte até de graça. Teste sua sorte. A partir de R$1 e ganhe até R$1 milhão. Tá ganhando sem parar? Só o Esporte da Sorte tem saque diário ilimitado. E você é atendido por pessoas, não por robôs. Quem experimenta não esquece. Esportes da Sorte é muito mais que bet.